Fala, galera! Isso é futebol em estado puro na sua tela. Imagens ao vivo do Nusail Stadium. Caio Ribeiro, nosso comentarista, e eu, Gustavo Villani, vamos trazer os lances do jogo para você. É hoje, oitavas de final da Copa do Mundo FIFA. Quero ver! Caio, espero uma grande partida, espero que a bola role em alto nível, amigo. Eu acredito que a gente vai ver um jogo muito disputado hoje, Villani. Ninguém vai querer ficar pelo caminho e a vaga para as quartas de final está a 90 minutos de distância dessas duas equipes. E o Brasil tá pronto pro jogo. O gaúcho Alisson no gol. Thiago Silva é titular com Marquinhos no miolo da defesa. Casemiro vem pro jogo com Fred no meio. E Richarlison fecha a escalação do ataque. Caioba, depois do vexame em 14, o Brasil ficou devendo de novo na Copa do Mundo de 2018, não? Ficou sim, Villani, mas em 2018 não foi vexame, né? Na eliminação por 2-1 nas quartas para a Bélgica, a gente tem que reconhecer os méritos do adversário. Aquela geração era tida como uma das melhores gerações do futebol belga. De Bruyne, Hazard, Lukaku, era um time muito forte. E o outro lado, escalação também definida na tela. Temos outro 4-3-3, Caio. A preocupação com os pontas deve prender bastante as linhas de quatro defensivas do adversário. Se um lateral avançar sem cobertura, vai deixar um buraco lá atrás que pode custar caro. Quebra o muro, Brasil! Que dá o primeiro toque na bola, começa o jogo! Alexandro... Neymar, Danilo, Neymar gosta e tem a bola, esse é Vini Júnior, de longe, bem no lance, pega o goleiro. Neymar bateu, vem escanteio. Tá marcada a falta e tem gente pedindo cartão. A gente sempre fica de olho no Neymar, Caio. Hoje não seria diferente. Esse sabe o caminho do gol, Villani. Com 4 gols nos últimos 3 jogos, a expectativa é de mais bola na rede hoje. Fred. Casemiro é acionado. Danilo. Casemiro. Sobra campo para jogar do ataque. Richarlison. Gol! Tá 1-0, é o gol. Seja bem-vindo. Recomeça o jogo! Vitória parcial do Brasil! Passe em profundidade! Queima-roupa! Ele pegou! Que reflexo, Caio! E foi mérito do goleiro mesmo, Villani. Essa bola ia entrar. Preciso! Antecipa bem e fica com a bola dominada.
Quero ver, é pra fazer. Gol! O segundo no jogo, tá bem demais. O chute foi de média distância, mas ele fuzilou o goleiro. Não deu tempo dele reagir. No replay, a gente vê como ele pega bem na bola. Que pancada! E Esportes informa, 2-0 no placar. Bom desarme na defesa, sem falta. Danilo. Bola no Antony. Chance para diminuir. Defendeu impedindo o gol. Cobrou, manda na área. Não conseguiu afastar, segue o lance. Som. Agora com o Som. Intercepta a bola no ataque. Fecha bem para bloquear. Vem descendo o Vinícius Júnior. Esse é Richarlison. Bola enfiada com perigo. A defesa corta. Antony com a bola. Som. Boa interceptação. Chegou bem. Mata o ataque. Boa bola do Neymar. E foi direto para o goleiro. Defesa fácil. Entrega a bola de graça, passe errado. Vamos ter arremesso. Ligado, corta o passe. Trava bem a jogada. Neymar. Esse é Fred. Vinícius Júnior recebe. Olha a chance. Pode sair rápido no contra-ataque. Sobra espaço para o contra-ataque. Deram uma bobeada. Perdem a bola no ataque. Bem no lance para evitar a saída. Que metida de bola. Quero ver. De novo, o terceiro no jogo. Hat-trick na Inglaterra, tripleta na Itália, triplete na Espanha, pode escolher. Ele faz o terceiro, Caio. É uma máquina, é um matador. E se não fechar em cima dele, vem mais por aí. E o jogo recomeça com o Brasil deitando e rolando. Som. Roubada de bola. No campo de ataque vem em perigo. Pega o goleiro. Tranquilo no lance. Intervalo chegando. E uma vitória parcial maiúscula, gigante do Brasil, Caio. Se o ataque continuar assim, sem tirar o pé, a vantagem, que já é excelente,
pode crescer ainda mais no segundo tempo. Tá difícil imaginar uma reação adversária. Defesa fechadinha, esperando a hora do contra-ataque. Tá de parabéns, hein, meu filho? Que bobagem! Dá pra encaixar o contra-ataque, quero ver! Cruzamento bloqueado, melhor pro zagueiro. E por aqui teremos mais 2 minutos de acréscimo. Bombo Richarlison. Vai descendo para o ataque. Final do primeiro tempo. Até aqui jogo de um time só. Daqui a pouquinho tem toda a segunda etapa. Quebra o muro. Bola rolando para o segundo tempo. Caio, e a segunda etapa que vem por aí? Tem muito jogo ainda. Tem tempo para buscar uma reação. Mas eles vão ter que mostrar serviço. Boa leitura do lance. Corta bem o passe. Conduz a bola para o ataque. Esse é Vini Júnior. Vai bem e faz a defesa. Chega a marcação alta no setor defensivo. Placar é bom. Vão rodando a bola de pé em pé, esperando a melhor oportunidade. Fred. Casemiro é acionado. Casemiro. Danilo com a bola. Pro Richarlison. Chute bloqueado. Substituição. Jogo parado. Bola curta, pode ser ensaiada. Vantagem, continua com o Brasil. Tentou afastar o cruzamento, não deu. Segue o lance. Neymar com ela. Tira, corta o cruzamento, afasta o perigo. Chegamos à marca de 15 minutos. Bola atravessada sem perigo. Fica de graça na marcação. Bola do goleiro. A queima-roupa veio tranquila para ele. Daquela distância não tinha como perder, Vilani. Na prática, ele recuou para o goleiro. Intercepta a bola no ataque. Fred. Alexandro.
Casemiro. O resultado é bom, eles tocam a bola no próprio campo, fazendo o tempo passar sem a menor pressa. Lançamento pelo alto, perigoso. Partiu antes da hora, subiu a bandeira, ficou na banheira. Caioba. Até fez a leitura correta da jogada, mas faltou partir no tempo certo. Acabou se precipitando. Alteração no Brasil. Vai usar o banco. Número 16, Alex Telles. 25 minutos. Segundo tempo. Tem muita coisa para acontecer. Preciso para cortar o passe. Richarlison. Passe em profundidade. Gol! 1, 2, 3, 4. Isso sim é uma goleada. Eles encaixaram um contra-ataque muito rápido. A defesa estava desarrumada. E a finalização foi a queima-roupa. Estava bem perto do gol. Não perca a conta. Goleada. 4 a 0. Substitution for the hosts. Coming off the pitch. Number 5, Casemiro. Entering the match. Pressão na saída de bola. Sobra campo, vem o contra-ataque. Vem contra-ataque, bagunça na defesa. Perdeu a posse. Neymar com ela. A avenida aberta para ele pelo lado. Carrinho na área, perigosíssimo, ele correu risco. Na moral, evita a saída, fica com ela. Toque para o Vinícius Júnior. Pro Richarlison. Estavam construindo uma boa jogada. Não foi desta vez, não foi agora. Toque pro Vinícius Júnior. Retoma na área. Boa pra defesa. Som. Olha a chance, pode sair rápido no contra-ataque. Perdeu! A chance era boa no contra-ataque. Recebe Lee Kang-in. Não passa, ele corta. Bola metida, olha só, nas costas da zaga. Parou! Apertado no lance, o impedimento foi marcado. Mas por detalhes, Guga, faltou sorte. A movimentação foi muito boa. Teremos mais 2 minutos de acréscimo. Anthony. Neymar gosta e tem a bola. Vai conduzindo para o ataque. Fim de papo por aqui. Para comemorar a sobrevivência no mata-mata. Foi realmente um ótimo resultado sobre um adversário que foi dominado o jogo todo. Isso deve dar um combustível extra para o próximo jogo desse mata-mata.
Quebra o muro, Brasil, que dá o primeiro toque na bola, começa o jogo.